economizarmos 20 litros d'água por dia, 10 pessoas são 200 litros e por aí afora. Entendeu? Então a gente tem que trabalhar nesse sentido. É, 50, 100 litros d'água que eu jogava ela de ralo abaixo, eu posso aproveitar ela com sabão em pó de uma vez e esfregar onde o cachorro dorme. Uhum. E tal. Então, são pequenos reaproveitamentos que dá trabalho mínimo. E que você. E o proveito dela é muito grande. Entendeu? Então você vai fazendo essas espécies para você ver que em pequenos espaços você consegue criar. Onde você não. Aqui você tem espécies, dezenas de espécies diferentes. Comestível, medicinal, nós temos ornamentais, né, como a outrora, o aspargos, entendeu? E o maracujá, que é medicinal também, frutífero. E, então você vê que você tem várias. Essa aqui, por exemplo, se chama maravilha. Ela além de ser ornamental, se você pegar essas folhas aqui, você amassar ela, lavar, bem lavada, por exemplo, e você passar tipo com um azeite, né? Você pode fazer um prato para furunco, cabelo arruinado, entendeu? Você consegue fazer o emprasto dele, é um remédio, ela é medicinal também. Você vai se alimentar, né, com um produto onde você sabe o que você está produzindo, né, o que você vai colher, não só pela questão econômica, que às vezes a gente fala assim, poxa, mas um pé de alface é muito barato. É, realmente. Mas se você mora numa comunidade, como nós moramos aqui, para você subir de Kombi, são R$3. Para você descer de Kombi, é R$1,50. Além do tempo que você vai levar no fim de semana, no domingo no caso, para você ir lá embaixo comprar um cheiro verde, uma chicória, um alface, uma cebolinha, alguma coisa. Você produzindo em casa, você vai ali. Além de você ter uma qualidade do produto que você está consumindo, você está ali. Não é nem pela questão monetária, econômica. Né? É o tempo que você ganha e a qualidade de vida que você tem. Não é pior do que ir lá em cima na montanha. Não. Muitos anos atrás, uma pessoa brigou comigo porque eu não quis dar um cigarro a ele dentro da Kombi, subindo da padaria para cá. Ele falou assim, ah, você é metido a consertar o mundo. Pô, não fui eu que estraguei, mas eu ajudo, né? Estragar o mundo, então eu posso ajudar a consertar também. Se eu não jogar uma ponta de cigarro no chão, é menos uma. Se eu não jogar um palito de fósforo, é menos um. Entendeu? Então, é por aí que a gente tem que trabalhar. Então, todos nós temos as nossas funções. Positivo e negativo. Então a gente trabalha no positivo. Esquece o negativo. O negativo não nos pertence. Vamos trabalhar no positivo. Isso aí.